Por quê? Vai lá no cantinho do sol, Celcinho, ó. Essa cueca tá meio pequena pro Celcinho, não tá? Não. Belinha. Segura aí. Quem cai do dado? Não tô sem. Belinha. Ih, baby, vai estar na piscina. É, super. Tem um tá quente. Nossa. Ô, tem um palhaço, ô, Juinho. Tem a coisa aí, ó. Ai, deixa eu ver. Isso! A cura! Ai, tá que gostoso, né? Ai! Ai! Oi, tá? Ai! Ai! Ai, o outro tá batendo. Fala, beleza! Nossa, se liga. Ainda tem parte quente e parte fria? Tem algumas partes quentes. Vai mexendo. Baby, pera aí, olha aqui. Fica aí, para. Bernardo! Olha aqui, bebê. Bernardo. Pronto. Olha aqui, Celcinho.
pegar uma aquela.